3 vai pra terceiro! É hora de jornal, peço hora! Os aplausos para o nosso operador! Preste atenção! Composição da Caterpillar! Look right in my face. I was born standing up and talking back. My daddy was a green. Olha pra você ver que o Malpira vem dançando no swing da música. Eu avisei que era emocionante o número. Parabéns!